tá vendo? Meu Deus. Olha lá, conseguiu tirar uma criança. Ai, graças a Deus, não deu voto pra tomar o voto, graças a Deus. Criança, vou tomar. Olha lá, tirou a criança. Deus é maior. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Cara, a chuva não para, né? Meu maluquinho. Eu tô terminando. Hã? Não vão passar, não passa. Olha o jeito que faz isso aqui. Olha como é que tá, a gente tá toda alagada aqui. Infelizmente não dá pra sair. A gente tá falando que eu venho aqui, eu acho que não, que tá no carro, que tá aqui. E ela agora aqui no seu limite, eu tô te ajudando aqui. Mas porque ele chegou aqui. Nossa, meu Deus do céu, Senhor. Que medo que eu tenho que fazer aqui. Acho que não, acho que é a mãe dele que tá lá. Olha como tá forte a correnteza lá, ó. Acho que tem que ajudar lá, ó.